sábado aqui no rancho. Que delícia, esse lugar maravilhoso, né, Alex? Ai, sim. O céu tá lindo. Nós estamos fazendo o almoço, tá quase feito. Só falta o feijão, né, Alex? É. Só falta o feijão. O Lucas tá. O Lucas tá brincando. Lucas! Vem aqui, Alex. Minha tosse, né? Tá mais pouca hoje. Trouxe meu remédio, né? Tô tomando um xarope. Vem aqui, Alex. Alex tá feliz, né, Alex? Uhum. Então eu vou terminar o almoço e depois foi uma correria, né? Quando nós chegamos já, teve que catar a lenha porque choveu, então tava muito molhada a lenha. Demorou a pegar fogo. Aí a gente ficou nessa correria, assim, nem deu tempo de falar muito, assim, sabe? De mostrar o almoço, assim, porque tava apagava, tinha que acender de novo. Então não é fácil não, tem que, né? A gente deixar um pouco de lenha assim, né? No cantinho lá do... Aqui do rancho aqui, para quando vim cozinhar aqui, ter lenha seca, né, Alex? Porque tava muito molhado, muito úmido mesmo. Olha. Feijão. Será só, Lucas? Feijão com abobrinha. Arroz. E um franguinho. Tá com fome, Lucas? Oi! Vamos, papá? Vamos? Sim. Vamos, papá, então? Ó, esse feijão ficou bom, Alex. Uhum. Né? Uma abobrinha. Quer farinha, amor? Um pouquinho. Vai, quer farinha. Farinha. Vem aqui no arroz. Que delícia, arroz. Cheirinho bom. Gostoso, né? Uhum. Você não gostava de cheiro verde, né, Alex? Agora eu gosto. Você gosta, né? Arroz e frango. Ó, que frango gostoso. Parecendo uma delícia. E um limãozinho, né? Que não pode faltar o limãozinho aqui do ladinho. Olha o almoço no capricho saindo. Agora eu vou tirar pro Alex. Vem, eu trouxe todos esses tapuerzinhos aqui, porque ele é muito bom. Vou deixar até aqui no rancho. Vem aqui, o Alex tá vindo lá. Ele tá com preguiça já. Preguicinha, não? Tá. Segura aí que a mãe vai tirando pra você. Vai falando que você quer feijão, você quer, né? Coloca aqui perto. Ó, coloca bem pertinho. Feijão. Fala quando é que você quer, tá? Só. Feijão. Agora arroz. Nossa, tá uma delícia mesmo. Tá gostoso do cheirinho, né, Alex? Tá o arroz? Coloca aqui pertinho, mamãe. Aqui o arroz. Tá bom? Uhum. E carne, né? Sim, não pode faltar. Frango, você ama? Vai querer limão? Não. Não? Senta lá então. Depois pega seu suco, tá? Já tá aqui. Tá aí já? Tá com a colher já aí? Não, com a colher não. Peraí. Agora vamos tirar pro Lucas. Quer comer, meu amor? Ah, Lucas? Deixa eu posicionar ali só.
Venha, Lucas. Cardado. Vamos comer mandioca? Mandiocão? Ai, eu quase caí nesse buraco. Quase vai tirar, amor? Vamos ver se tá bonito. Vamos ver. Aê, vai, vai, vai. Aê, oh, que linda. Bonito. Um sapinho. Que tinha? Nossa, olha que leite que tá essa mandioca. Tem como plantar coco? Você vai me tirar a boca? Vai arrancar mais um? Acho que é melhor arrancar aquele, né? Que tava maior lá, que nós vimos aquele fora da terra. Não, não. Tá fora lá. Seca. Qual que tá mais bom? Esse aí. É, né? Vamos ver. 3, 2, 1 e vai! Vai, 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 consegue! E? Oh, que linda essa! Nossa! Nossa, não sei o que é! Bastante! Tamanho! Ó! Ó! Bom! Bonito, seu louco! Olha que rosa! Bom, gente, agora é hora de ir embora. Agradeço a todos que assistiram até o final nesse lugar maravilhoso aqui que eu amo de vir. Agradeço a todos. Deus abençoe a cada um mesmo, grandemente. Deus abençoe mesmo você e sua família. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau!